Oh valeu fico... boa noite é... sejam muito bem-vindos ao canal do Baba... Instituto Babareton é um prazer estar aqui hoje recebendo o arquiteto Márcio Rosa para uma live muito especial falando sobre patrimônio histórico né e em especial o patrimônio que é o Casarão das Palmeiras. Esta live faz parte de um projeto chamado Revitalização do Casarão das Palmeiras, Conservação e Restauro, que foi aprovado no Prêmio de Patrimônio do Edital Elizabeth Anderle 2020. Essa live faz parte de uma série de três lives que serão apresentadas hoje, amanhã, depois, 20, 21 e 22 de junho. E todas têm ligação com o patrimônio e o Casarão das Palmeiras. Então, hoje nós teremos... É, falaremos sobre o projeto de restauro né, desse e do outro, que já teve aqui. Amanhã, André vai falar sobre a identidade cultural e os usos do patrimônio. E, quarta-feira, eu falarei sobre os desafios de se fazer arte em... É, imóveis que são patrimônio histórico. Então, boa noite, Márcio. Tudo bem? Obrigada tudo bem. Por, por aceitar o convite boa de noite. estar aqui com a gente. É, é, se apresente para nós, então, Márcio, por favor. Assim, conta um pouquinho de ti, da tua carreira e como que se sucedeu tudo. Olá, gente. Boa noite. É um prazer bem grande estar aqui. Eu recebi esse convite bem contente da G de participar dessa live. É, bom, eu nunca fiz live, primeira. <laughs> Estou um pouco nervoso, mas normal, acho que é normal isso. É, bom, eu, eu, eu conheço São Francisco do Sul há bastante tempo já. É, e Mesmo embora meus pais vinham para a cidade, vinham por veraneio, eu não conhecia o centro histórico da cidade. Eu só fui conhecer o centro histórico já no ano de 2000, ainda estudante de arquitetura, com o um grupo da faculdade. Né? A gente fez mais de uma visita nesse período. E foi nesse período, nesse momento que eu conheci o centro histórico da cidade. É, conheci nesse momento também o Museu Nacional do Mar, que é um local que por onde eu tenho um carinho muito especial. É, eu gosto muito do Museu Nacional do Mar. Ah, lá no Museu Nacional do Mar eu conheci o projeto da maquete do centro histórico. Esse foi meu primeiro projeto de extensão lá na faculdade, ainda estudante. Eu vim para cá como bolsista, é, é, participar do projeto da maquete junto com o artista Connie Baumgart. É, a maquete, para quem não sabe, ela fica nas dependências do Museu Nacional do Mar e ela retrata São Francisco do Sul na década de 40. É, justamente por causa disso, por causa dessa situação, eu tive muito contato com, os, com o casario do Centro Histórico, porque fazíamos levantamentos, né, praticamente diários e transformávamos aqueles levantamentos de arquitetura em maquete, né? Sim. Então foi nesse momento que eu tive, assim, o primeiro contato mais forte, né, com o Centro Histórico. Uh, logo após esse momento que eu era que eu trabalhava na maquete logo logo em seguida eu me formei em 2003 e aí eu assumi um, um, um papel aqui de fazer uma consultoria para a unesco para o ifan é, para acompanhar as obras que estavam acontecendo no centro histórico também foi uma experiência muito importante para mim porque a gente acompanhou obras Museu Nacional do Mar, Igreja matriz, mercado público. Essas obras eram do programa Monumenta? Isso, do programa Monumenta, que é um, era o um programa do governo federal de revitalização e restauração de patrimônio histórico edificado. Né? Então, assim, a gente, como eu disse, a gente fez acompanha, eu fiz acompanhamento de algumas obras aqui no centro histórico, além das obras de edificadas, também de toda a ordem que foi recuperada, né? mobiliário urbano, iluminação pública, enfim todo esse acompanhamento eu fazia relatórios fotográficos enfim é, sobre a, o andamento das obras né? isso durante o ano de 2004 por causa dessa, desse acompanhamento e uma, a, uma das obras era a obra do museu nessa época né Sim. o museu nacional do mar eu tive um contato muito grande com o museu já estava formado já trabalhava na área né claro e aí eu fui convidado em 2005 para dirigir o museu então eu fui diretor do museu de 2005 até 2008 é, foi também, claro, um aprendizado muito grande na ocasião, foi muito importante para mim, para minha carreira, claro. É, mais contato ainda com as situações do dia a dia de um prédio histórico, né, que tem valor arquitetônico e histórico, com todas as demandas, as dificuldades e as, e, e as, as particularidades né, de se fazer a manutenção de um prédio, logo um prédio do museu, que é um prédio muito grande. Né, são mais de 4 mil metros quadrados de área construída, então era era uma, uma barra em algumas de alguma maneira, mas também era, era muito legal, era foi um, um, um período muito interessante. É, logo depois eu fui convidado a ser chefe e coordenador do programa Monumenta aqui em São Francisco. Já no final do programa Monumenta, na verdade, a gente eu fui contratado para fazer as finalizações das das prestações de conta e finalizações de alguns projetos ainda que estavam bem por final de algumas obras também, né? É, e tudo isso fez com que eu tivesse um contato muito grande, né, com essa, com, com obras de patrimônio histórico, é, edificado. É, eu também já tinha escritório na cidade desde 2004, né? Então, desde 2004 eu já trabalhava já é, é, aqui em São Francisco em paralelo, na verdade, né, com todos com essas outras funções. Em paralelo já é, já elaborava alguns projetos e alguns deles, muitos deles, na verdade, na área de patrimônio, né, de restauração, recuperação, enfim. É, a gente se conheceu nessa época lá no, no Museu é. do Mar, né? Trabalhamos juntos algum tempo lá. Eu lembro que o museu inaugurou em 2004, né? Reinaugurou naquela época com o programa Monumento em 2004. E, e em 2005, acho que, que, que teve também um, vários seminários sobre patrimônio no museu. Foi uma época assim bem efervescente, né? Sim. Eu acho que a tua experiência, assim com patrimônio é, é para mim, gigantesca, né? Porque São Chico é um laboratório a céu aberto, né? Sim, com certeza. Daí chegamos aqui nesse casarão, né? O Casarão das Palmeiras, é, no, no livro sobre as edificações históricas, conta que ele, ele foi construído durante a década de 1850, né? E. Fala um pouquinho dessa dessa questão da influência germânica na arquitetura que, que existe no, no aqui no Casarão das Palmeiras, Márcio. Então o, a, a, o Casarão, como a Gia falou, ele foi é, edificado lá na década de 1850, né? Ele é uma, uma edificação de, de, de características e influência germânica, tanto pelo pelo modelo do, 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 da cobertura, por exemplo, que é um é um é a, Uh, chalé, me fuja né? para um chalé, é claro, né? esse formato chalé, essa cobertura muito inclinada, que não é uma cobertura para os países trop, tropicais, mas enfim, é essa influência germânica que trouxe esse tipo de cobertura, por exemplo. Além de ter essa, essa característica, essa influência germânica, ele também tem influências também, é, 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 que a gente fala que são. É, um pouco de neoclássico no, no, nos adornos até o luso brasileiro ele aparece um pouco aqui porque a, a, o centro histórico de São Francisco tem muita aparição do luso brasileiro no centro histórico e alguma coisa a gente consegue enxergar também no casarão seja nas cimalhas seja nos acabamentos de adornos também né ah, claro ritmos de aberturas isso tudo traz esse, esse reflexo também da arquitetura eclética também que aparece bastante aqui no, no prédio ah, claro, ah, sem contar a importância histórica que esse, que esse casarão tem. Né? Ah, também no mesmo livro que tu citou, é, ele, ele comenta lá em 1933, por exemplo, ele foi adquirido pela Igreja Luterana, né? Sim. E onde foi instaurado aqui a primeira escola de freiras alemãs, né? Que esse, inclusive, é um dos temas que vai ser tratar, serão tratados pela Andréia amanhã, então a gente não vai se aprofundar nisso, né? Justamente. Porque ela vai desenvolver e desenrolar... Essa, essa parte da, da história do casarão é, e em 1941 ele foi adquirido pela família rinof e desde então ele faz parte do espólio da família né? onde a Gea é uma das atuais proprietárias é, eu acompanho a história dessa casa desde que eu nasci né? e de, das várias pesquisas que eu fiz, justamente eu vou falar um pouco disso na, na minha live de quarta-feira né? porque eu fiz uma peça de teatro aqui dentro que a, que a casa era a própria protagonista, na verdade. E, e muitas histórias né, sobre essa casa existem por aí e, e pessoas que, que conviveram, famílias. Volta e meia eu encontro pessoas na rua ou em comércios e eu falo: Ah, meu parente ele teve, era lá daquela casa. Ah, teve um, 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 um parente da minha mulher interessante notar também, Márcio, que, que territorialmente essa casa ela, ela foi encolhendo a, a área de terreno do entorno, né? Porque eu imagino que ela foi construída como uma chácara numa região que, que não devia ter nada no entorno, então ela ia até o mar e até os morros, então ela abrangia vários bairros, né? Daqui de hoje em dia e ela tem essa importância, como o Márcio falou, é porque é uma casa muito visada, né? É assim pode como equipamento cultural e turístico ela é muito muito interessante então preservar uma casa dessa a meu ver é importante para a cidade né e assim como ela ela também serve de, de experiência né para vários estudantes de arquitetura que já passaram por aqui fizeram seus levantamentos inclusive começou a história do, do restauro começou com o um levantamento de uma estudante de arquitetura na época, a Clarice Egert, né, que gentilmente se deu para nós uma alguma, alguma parte dos seus estudos para que a gente pudesse realizar o projeto em 2014, 2014. que é o que tu vais que falar foi, agora. Né? É, em 2014, a, lá em, em virtude da, da, da primeira premiação, né? Que Tu havia inscrito a, a, o projeto lá no, no prêmio Underly, né? É, a Gia nos convidou, convidou ao nosso escritório, na verdade, para fazer o projeto de restauro da casa. É, a gente, claro, né? toda vez que a gente é convidado para fazer um projeto de restauro, né? ou, ou um projeto para uma casa que tem valor histórico e arquitetônico, a gente fica bem contente porque, na verdade, é um pouco... é você conseguir, de certa forma, fazer com que a arquitetura... É, é, é devolver um pouco para a cidade do que do que eu aprendi né do que você aprendeu do que da minha experiência né, na área né porque quando você valoriza uma, uma edificação dessa aqui essa edificação vai ficar mais visível mais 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 útil de certa forma né ela fica melhor de se usar ela qualifica e gera qualidade de vida né é. que eu acho que isso que é o mais legal sabe de você fazer um projeto para uma área para uma pra uma edificação como essa é você realmente trazer de novo as origens, porque um projeto de restauro, é, vale, vale, eu acho que é importante a gente falar aqui, que assim, a gente fez um projeto de restauro, não é um projeto de reforma. Né? A gente fez uma restauração desse imóvel. Né? O projeto de restauro parte da premissa que você vai respeitar é, o máximo possível, 100% se possível, das características originais da casa e qualquer tipo de intervenção que venha a aparecer ou seja necessária, por em função de um novo uso, acessibilidade é, é, ou uma, uma, uma maneira de você trazer mais é, ventilação, insolação para dentro da casa, por exemplo, isso tem que ser feito de qualquer maneira, respeitando o máximo possível as características originais. Né? Então, lá em 2014, quando a Gia nos chamou para fazer o primeiro projeto aqui para casa, a gente já fez dois projetos para casa, né? um foi em 2014 e outro foi em 2020. O projeto de 2014 previa que a gente fizesse a recuperação da cobertura, é, a parte de revisão elétrica com troca de fiação né, do sótão, é, a parte do assoalho, todo o assoalho também do sótão, né, e todos os lambrequins, que são esses detalhes que ficam no beiral, nos beirais, né, em todas as, as finalizações dos beirais da casa, da cobertura, tá? É, lá em dois, e aí logo depois, mais à frente, em 2020, a gente desenvolveu um novo projeto, na verdade uma complementação ao primeiro, ao primeiro projeto, onde a gente desenvolveu o projeto de recuperação das alvenarias e aí a gente leva em consideração pinturas, rebocos, fissuras, rachaduras enfim, as patologias e os problemas que, que elas estavam apresentando. É, além de toda a parte de piso, daí da parte térrea toda, né, o piso, é, e além da, da, da varanda externa, que não tinha sido contemplada no primeiro no primeiro edital, né? E não podemos esquecer também que nesse meio tempo, entre um projeto e outro, a gente teve um ciclone tropical na cidade e que causou bastante bastante danos aqui na cobertura da casa. Exato. E a, a gente também, em função disso, é, é, também houve a necessidade de fazer a manutenção da cobertura, certo? Tu queres mostrar agora algumas é. é, imagens para as pessoas que não conhecem o casarão poderem? Sim. Vamos passar ali algumas imagens então agora na tela. Ah, aqui a gente tem uma fachada frontal aqui do casarão e alguns detalhes específicos como o projeto previa desde a parte de alvenarias, esquadrias, acabamentos, adornos. Isso leva também a parte de pintura, reboco. É, piso como eu já falei então algumas fotos aqui agora vão representar um pouco de, do todo que a gente acabou trabalhando na casa né são detalhes são fotos ainda de, de trechos que ainda não, não tinham sido recuperados aqui né dá para notar as telhas fora do lugar também devido ao ciclone lá no topo as lá telhas fora topo. do lugar é, aqui já uma, uma fachada lateral da casa já precisando já já com mapeado ali e, e isso entrou no mapeamento de danos também, que eu vou explicar daqui a pouco o que, que é. é Para mapear e identificar possíveis patologias e problemas, né? Descolamento de reboco, aqui provavelmente alguma coisa de vidros quebrados, de esquadrias, enfim, né? Ah, aqui de novo também só uma foto, mostra os lambriquins ali em cima, que são aqueles acabamentinhos no topo da foto, com as janelas com grade também. Esses gradistas foram todos também recuperados durante o projeto, durante a obra. A sujidade, problemas de infiltração e sujidade de parede. Aqui, a face posterior da fachada que sofria com muita umidade, sobretudo em função dessa vegetação rasteira que crescia na, na base da, da edificação, da, de tubulações e intervenções que aconteceram ao longo do tempo, né? Aqui na casa. Essa já é uma foto onde já mostra a varanda aqui da casa, né? Também com algum problema aqui embaixo que dá para ver que está faltando alguns elementos vazados aqui nessa parte na base aqui da, da varanda. Aqui uma foto mais em detalhe dessa situação específica, tá? Aqui dá para ver que o guarda-corpo da varanda também tem peças faltantes aqui, né? Nesse guarda-corpo de madeira no caso, né? Ah... Aqui de novo, é só para exemplificar um pouco dos danos que, que acabaram aparecendo, a estrutura dessa varanda ela estava bem degradada, né? então ela teve que ser trocada várias peças dessa estrutura, inclusive todo esse piso foi trocado. É, aqui de novo só um zoom né? desses acabamentos de guarda-corpo, topo, mesmo as peças menores também com bastante degradação. Aqui um, um portão um, um portão bastante rudimentar na verdade aqui e tal que foi recuperado também, né? aqui. E agora eu vou mostrar também um pouquinho do que que, do que, que a gente acabou fazendo. Né? Depois que a gente pegou aquele levantamento de arquitetura, é, que já existia um levantamento na né, arquitetura, a gente transformou esse levantamento num projeto de restauro. Quando eu falo transformar num projeto de restauro, significa que a gente vai pegar uma, uma informação de arquitetura, um plantas, enfim, cortes, fachadas, né? e vai identificar nessas plantas, nesses cortes, todos os danos. Né? Por isso que a gente chama de... fala que é um mapeamento de danos. Esse mapeamento ele serve, ele, ele serve, ele, ele, ele a base dele ele serve de embasamento para que a gente consiga fazer depois todo o projeto de intervenção, certo? Então a gente. Eu vou passar um, três slides aqui. Eu queria que tu colocasse os slides também na tela. São slides que mostram uma parte do projeto, não está. Nem todo o projeto está contemplado aqui. Tá? São alguns slides aqui, só algumas pranchas do projeto. Mapeamento de danos de, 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 de fachadas, né? de paredes, rebocos. Aqui a gente identifica é, se tem sujidade, se tem é, é, infestação de, de, de inseto, por exemplo, se tem desprendimento de reboco, se tem fissuras, se tem rachaduras, que é diferente de fissura. Né? Então são, a gente consegue identificar, na, na, mostrar em planta todos os danos que acontecem, que acabam acontecendo, que estavam acontecendo na casa. Aqui, inclusive, a gente tem uma planta a planta da parte de baixo é a planta do barroteamento do piso. É, nesse momento, quando a gente vem fazer o mapeamento de danos, né, quando a gente é, parte para essa, essa fase de mapear os danos, aí é mão na massa, né? Assim, eu acho que é legal para as pessoas entenderem o que, que a gente faz quando a gente faz isso, né? A gente vem aqui, nesse caso do barroteamento do piso, por exemplo, a gente vai lá embaixo da casa, né, é, é um trabalho é, complexo, mais complicado, mas tem que ser feito, senão a gente não consegue identificar a, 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 o grau de dano que você pode ter na, na, nas peças de madeira do barro, do, da, da estrutura da, do piso, por exemplo. Inclusive, é bem insalubre isso, né? Porque tinha poeira secular lá, né? Areia de 200 anos. <laughs> E, assim, ao longo do, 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 da vida dessa casa, quanto detrito, quanta coisa ficou acumulada lá embaixo. Foi, saiu bastante coisa. <laughs> e quando a gente fez o mapeamento, quando a gente vem fazer o mapeamento, então, assim, por exemplo, mapeamento do barroteamento do piso, né? Então, a gente se esgueirou por baixo da cobertura da, da, do piso, né? A gente cutucava todas as madeiras, maior quantidade de peças possível e a maior extensão possível das peças, e aí dessa forma, só dessa forma que a gente conseguia mapear e entender quais eram as peças que estavam danificadas e quais eram as peças que estavam em bom estado. Por sorte, e na verdade isso é uma coisa que eu queria comentar: essa casa, como um todo, estava em boas condições. Né? Ela era uma casa que estava em, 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 em boas condições de conservação. A parte que não estava tão bem conservada era a parte que que era menos usada porque isso que acontece com uma casa de, é, de um patrimônio histórico edificado quanto mais você usa você entende os problemas vive as situações corrige ao longo do tempo o que está acontecendo né se você abandona uma casa se você deixa de usar ela invariavelmente vai definhar muito mais rápido né isso é um fato a nossa experiência aqui no centro histórico mostra que sim as casas que ficam abandonadas por muito tempo necessitam de projetos mais complexos, mais completos. Né? Uhum. As casas que estão em uso, elas obviamente precisam de projetos de manutenção menos, é, com menos investimento, né? em, em menos, é, com menos intervenção. Tá? É, então, o sótão dessa casa, por exemplo, aqui que estava contemplado lá no primeiro projeto de 2014, era uma área que estava já mais danificada. Né? em função de estar em desuso praticamente, né? Justamente. É, então a, a, o projeto também veio para isso, para qualificar o, o projeto de 2014 veio para qualificar o segundo pavimento, o sótão, né, da casa, é, com troca de assoalho, revisão de, de fiação elétrica, a, toda a, o trabalho na cobertura, né? Aquela a parte da cobertura lá em cima, por exemplo, teve troca de madeiramento, a gente teve troca, é, instalação de é, é, implantação de, de manta de subcobertura, enfim. É, qualificamos o sótão para que ele virasse um, um de novo um ambiente de uso que ele estava ele estava em desuso, né? É... Tava sem forros, tinha ainda fio de pano, né? Uma coisa que hoje em dia as pessoas nem sabem que existe. Parte elétrica, né? tu está dizendo? Ex a parte elétrica, é. sim. É, então assim, é, esse levantamento bem minucioso e delicado, sabe? E tem que ter muito cuidado nessa coleta de dados, né? Porque essa coleta de dados de uma casa desse tamanho, ela pode ser é pífia e menor e dá uma impressão errada do que se tem que fazer, né? Isso. E se tu faz um levantamento realmente qualificado, com cuidado, né? Tu consegue entender a extensão do investimento e a extensão da intervenção que você vai ter que fazer na casa, né? Então, esse levantamento, esse mapeamento de danos, né? Ele é o que deu base, que serviu de base para o projeto de intervenção e para o memorial descritivo que a gente faz é onde aparecem todas as ações que efetivamente a gente vai ter que fazer. E é claro que esse mapeamento, esse memorial descritivo, é o que faz, cria um embasamento para você ter um orçamento e entender o, que, o quanto você vai, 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 vai gastar numa obra como essa. Né? Qual é o investimento que você vai ter que fazer numa obra como essa? Tá? É, bom, basicamente é isso que eu queria falar sobre o projeto, ali sobre os projetos. Agora eu queria passar um pouquinho mais, mais algumas imagens ali. Já falando da obra em si mesmo, sabe? Que eu acho que era interessante a gente falar é, é, um pouco do que aconteceu. Uma obra de restauro, invariavelmente, ela pode ter uma ou outra surpresa, né? Porque imagina que a gente está falando de uma casa secular, né? Que não havia sofrido uma intervenção tão forte, né? Tão tão, assim, tão, tão importante ao longo de todo o tempo de existência dela, né? Não podemos esquecer que essa casa ela é secular e ela tem anexos mais contemporâneos, né? o que faz também com que, por exemplo, nessa imagem que a gente está vendo agora, é justamente a conexão de uma parte antiga com uma parte nova. Né? Essa parte tem uma rachadura forte, é uma, ela está desconectada. Né? É, isso aqui também precisou de um projeto de, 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 re, de, re, de recuperação desse trecho. Nesse caso, não é um restauro, né? porque a gente está conectando uma casa, uma parte antiga com uma parte nova. Então ali a gente fez uma recuperação né, para sanar aquele problema daquela fissura. Aqui eu vou passar, que são algumas situações bem específicas, né? vou voltar aqui, trecho com desprendimento de reboco, trecho já com reboco é, é, refeito. Vale lembrar que aqui a gente usou de uma argamassa mineral, né, que é o mais indicado para essas obras né, que tem rebocos muito antigos. Né? É, não dá para você trabalhar, por exemplo, com rebocos... Totalmente a base de cimento, de concreto, não é o ideal, é, até porque são materiais de, de, de diferentes, né, que trabalham de forma diferente, e realmente não é o ideal. Isso até pode causar algum efeito prático no curto prazo, mas no médio e longo prazo, é, essa, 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 esse, essa intervenção ela vai ficar ou muito aparente, ou ela vai causar algum dano é, posterior, porque trabalha diferente. Essa argamassa mineral é uma empresa aqui da região que fabrica de Santa Catarina, eles são de, de Pomerode. Pomerode, né? Uhum. É uma empresa aqui de Pomerode que, que, que produz essa argamassa mineral. Eles também produzem uma tinta mineral, que é a melhor tinta também para esse, esse tipo de, de tipo de reboco, para um tipo de obra como esse. E o fundo tá? mineral também. O fundo mineral para pintura também. Então aqui tem uma série de fotos agora que a gente vai mostrar um pouquinho das intervenções que foram feitas. Aqui na casa, essa casa tem intervenções ainda externas, né? Porque como foi uma, uma um anexo, né? Uma coisa construída depois, não foi, não foram quebradas as paredes originais para passar encadamento, por exemplo, né? Foi deixado pela parte externa, né? Claro, ali. Isso tudo também vai entrar numa, numa proposta de recuperação, tá? Eu não sei se a ideia é recuperar ainda agora, nesse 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 edital ou seria numa próxima Bom, etapa. Próxima etapa. Tem bastante coisa para fazer. ainda. É. <laughs> Mas aqui tem já depois a massa já mais seca, mais né? seca né? Já uhum. mais, já já de tempos, já já tinha é, passado essas, um bom tempo aqui, essas né? Essas paredes foram todas lavadas, foram retiradas sujidades, foram escovadas, foram lixadas, foram tirados rebocos soltos, colocados um no reboco novo, lixado novamente, passado o selador, o fundo mineral e tá quase na só falta a tinta. Outra característica dessa casa, ela é uma casa que tem um, ela tá, ela tem um desnível em relação ao, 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 ao terreno. Né? Eu estou falando isso o pavimento térreo, né? ele tem um pouco de desnível em relação ao pavimento térreo e aparecem essas gateiras, que são essas aberturas ali que, nesse caso, estão fechadas com um elemento vazado no centro da foto, na parte baixa. Essas gateiras servem para que você tenha uma troca de ar na parte é, inferior ao barroteamento do piso. Tá? Isso é bom, claro. Porque ela mantém, ela evita que a umidade se concentre ali embaixo. E essa ventilação faz com que essa umidade não se concentre embaixo do piso. Se, não podemos é, deixar de considerar que essa casa é toda embasada é, com, com sapatas e fundações em pedra e tijolos, né? E esses, essa pedra, esses tijolos, eles são é, diretamente colocados sobre o terreno é, original da, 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 da daqui do, do imóvel. É, e toda a estrutura de madeira que segura o piso, mesmo as paredes laterais, elas ficam sobre essas, essa estrutura de pedra ou de tijolos maciços. É claro que isso faz com que essa umidade ascendente é, aconteça, é inevitável. Por isso que a importância de se ter essas gateiras, né, isso não é um caso isolado dessa casa, claro, tem várias casas aqui no Centro Histórico de São Francisco que têm esse mesmo tipo de artifício para criar essa ventilação é, é, na parte de baixo da casa. Tem muitos, eu já vi projetos aqui no centro histórico, intervenções, onde se fecha essa gateira, né? e isso invariavelmente causa um problema de médio e longo prazo. Já, já, já teve vários é, proprietários que nos procuraram para, por exemplo, fazer projetos para recuperar essa situação, né? para reabrir essas gateiras. Inclusive, esse foi o caso aqui do próprio casarão. Tem um Sim. trecho do casarão. Que a gente reabriu duas gateiras que ficam na, na fachada frontal, né, que foram reabertas duas gateiras, para facilitar mais ainda essa ventilação é, abaixo do, do, do pavimento, né, abaixo do, do, do piso de madeira. Ah, ainda aqui algumas intervenções que aconteceram ao longo do tempo, né, que vão provavelmente fazer parte de, uma, de um novo projeto para que se resolva essa situação né, para que esses encanamentos não fiquem visíveis, é claro. É, aqui tem uma gateira inclusive aberta sem os, os tijolos, os elementos vazados ali, que foi por onde a gente conseguiu acessar a parte de baixo da casa na época do mapeamento de danos.. Justamente. Né? Aqui a gente já entra numa fase já que mostra bastante do, do, do piso, né? da parte da estrutura do piso da casa. Tá? Tava bem degradado algumas partes muito degradadas. Essa varanda lateral, por exemplo, como ela tem uma, ela sofre mais, obviamente, porque ela está mais exposta à chuva e só o diários, né? As interpéries, ela sofreu bastante, então boa parte desse madeiramento, na verdade, todo o madeiramento do piso foi trocado, né? Foi todinho trocado. Levando em consideração que mesmo que a gente está falando que esse piso foi trocado, esse é um caso específico de restauração, né? Então, no caso dessa varanda, da casa como um todo, mas na varanda, só essa varanda é um case de arquitetura, sim. Já falei para a Gia isso, tem muitos <laughs> vídeos interessantes, todo o processo de recuperação desse madeiramento, desse piso, desses, dessas desse guarda-corpo em madeira, mesmo desses elementos vazados aqui embaixo, sabe? Então assim, esse madeiramento estava muito degradado, esse madeiramento foi praticamente todo trocado, dos barrotes abaixo da, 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 da do piso, todo o piso foi trocado, só que ele foi recuperado, ele foi restaurado na verdade, foi feito exatamente de acordo com o que ele era, tanto as bitolas de madeira, quanto a, os tipos de fixação, com engate macho e fêmea. Com a fixação não aparente, né? então eles são parafusados, mas você não vê a, a fixação dos parafusos. Daqui a pouco a gente vai mostrar ele pronto, já finalizado. Aqui são detalhes né? da, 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 da degradação que tinha em algumas peças: né? aqui a aparição de cupim, né? madeiras faltando, pedaços faltantes, aqui, aqui um trecho de madeira totalmente degradado, né? que dá para ver bem aqui. Esse aqui já é o guarda-corpo desmontado. Essas madeiras também estavam muito degradadas, então muitas dessas peças foram refeitas. A maioria. É, a Maioria foi refeita, tu vê. Essa madeira é uma madeira que dá para ver nitidamente que ela não tem nenhuma mais, não tem nem nenhuma condição até de segurança, né? De é ser que, um guarda corpo, né? É que funciona aquela coisa por fora a bela viola, por dentro por um bolorento, ah, né? Porque é né? E pegava a peça por fora, estava linda. Daí mexia Abria, na peça. Tava oca, né? O cupim já tinha comido. Ah, aqui a foto do barroteamento abaixo da, da, do piso, algumas peças também bem degradadas, como essa aqui, por exemplo, né? Dá para ver facilmente que ela está uma peça ruim, muito ruim, né? Algumas peças, outras, algumas outras fotos dessas mesmas peças aqui. Aqui já praticamente com os barrotes todos, todos retirados, é, sobretudo os que seriam trocados, né? Só os que seriam mantidos aqui é, acabaram ficando nessa foto, por exemplo. E aqui um trabalho que eu acho assim, que é uma coisa importante também a gente saber. Toda, toda mão de obra é, para execução de uma obra de restauro, ela necessita, ó, obviamente, um pouco de, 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 de expertise e, e competência, é claro, mas, sobretudo, sensibilidade. Sabe, assim, ó, não precisa ser uma mão de obra super especializada, não, né? Mas tem que ser uma, uma pessoa que tenha, no mínimo, bastante sensibilidade, sabe? Porque essa sensibilidade que vai fazer ela respeitar a história dessa madeira, por exemplo, né? Essa madeira aqui é uma madeira centenária, né? Ela tem um valor histórico também essa madeira e qualquer coisa que vai intervir com essa ou que vai fazer parte desse novo, dessa nova dessa nova peça que encaixa nisso, ela também vai ter que tem que participar dessa história, eu acho, sabe? Então tem que ter um cuidado muito grande, a pessoa tem que ter essa sensibilidade. Eu estou falando da mão de obra, né? A mão de obra tem que ter sensibilidade. É, não é fácil achar mão de obra para executar esse tipo de obra. A gente sabe disso, né, Jeito? Sabe também, Nossa, eu, eu trabalho com isso e sei disso. É, mas as, a mão de obra que trabalha com isso tem que ser qualificada, sabe? E ter muita sensibilidade. Para levar em consideração é, o histórico da, da, da edificação, de um piso de madeira, de um reboco de uma casa dessa, né? Acho que isso é. E aqui a gente vai mostrar alguns detalhes. Por exemplo, encaixes de madeira. Esses encaixes são centenários, né? Pouco se usa desses encaixes hoje em dia, mas é uma coisa aqui nessa casa muito usual e foram recuperados. É, de novo, mais alguns trechos de encaixes e encontros de madeira com peças degradadas, mas que não foram trocadas na totalidade, porque a gente achou que não faria sentido. Elas foram trocadas parcialmente ou feitos algum tipo de enxerto ou trocas ou trocas muito pontuais, tá? É, de novo aqui a questão dos encaixes, né? Aqui já o barroteamento todo praticamente pronto aqui. Já com o piso também já em, em, em bastante adiantado, né? Piso que teve que ser de demolição, porque a gente não, não acha as bitolas e também pela qualidade da madeira, né? É muito é, mais. É, dá uma, uma qualidade melhor para o piso se você usa uma madeira que você. Já, já tem uma história né mas Sim. ela tem uma durabilidade muito maior essa madeira é canela preta né canela preta que foi usado foi comprado de uma pessoa física lá em guararmerim uhum. né uhum. É, de uma obra provavelmente de alguma recuperação de uma obra de restauro de uma demolição provavelmente é, de algum imóvel de interesse histórico enfim é, e foi utilizado aqui todo o madeiramento de madeira de canela preta nesse caso é, aqui já o piso já com já mais acabamento já lixado né Aqui já recebendo as primeiras demãos de acabamento de pintura, né, de proteção também, porque ele, como eu já comentei, ele sofre, né, ele é uma parte externa, então chove aqui nessa área, né, ele precisa de uma proteção. Aqui também fases da obra da pintura. Aqui as peças que tiveram que ser refeitas, né? Essas também com madeira de demolição, de cambará, mais antiga, né? Uhum. Aqui ou é o momento que ele estava usando a peça original como como molde, né, para poder cortar as novas peças. É, aqui já um agrupamento das peças novas, já, né, ali. Aqui já a fase de pintura, lixamento e acabamento das peças. Aqui elas já colocadas no local. E essa foto já com, com o, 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 o local praticamente todo acabado, né. Aqui também tem aquela foto, aquela questão que eu falei dos lambrequins, tá vendo? Que esse acabamento que fica ali embaixo da, do beiral da casa, que já tinha sido recuperado, inclusive, na primeira obra de 2014, lá no primeiro projeto mais algumas fotos aqui desse lambrequim, que é um detalhe que, particularmente, eu particularmente eu gosto muito, eu acho muito bonito. É lindo. É, aqui a gente vai falar um pouco também da parte que deu bastante trabalho e assim, desde o mapeamento até a execução, né? que foi a parte do piso, né? A parte do piso, como eu falei no começo, a casa estava em bom estado de conservação e o piso todo do térreo está em bom estado de conservação. Porém, alguns, alguns trechos bem pontuais, ele tinha desnivelamento, né? É, ele tinha um fundamento, né, em alguns trechos, né, algum, basicamente trechos é, é, de perímetro, né, do, dos ambientes, sabe? Não todos os ambientes, claro que não, mas alguns deles. E tinham esse problema de desnivelamento, tá? Mais do lado de lá da casa que pegava mais umidade, assim, né? Também. Isso, naquele trecho que pegava menos sol, tinha uma vegetação mais próxima das paredes uhum. e, por consequência, se mantinha mais úmida as paredes e, por consequência, toda a fundação naquele trecho, né? Se mantinha mais úmida. Então, aqui o que foi feito? Foi tirado algumas peças, né? Para fazer uma análise tanto da parte inferior, então a gente foi descido lá embaixo, analisado as madeiras por baixo depois foi tirado algumas peças do piso para analisar também a madeira por cima né para ver por cima porque às vezes quando você faz um mapeamento desse você olha a madeira por baixo ela tá 100% tal, parece que em bom estado de conservação. só que quando você tira o piso a parte de cima desses barrotes às vezes sofre muito né Por algum motivo também por alguma umidade que veio de cima em algum momento alguma infiltração que tinha de janela enfim tal então foram tiradas algumas madeiras do piso, Aqui a gente vai conseguir identificar. Esse, por exemplo, já é o tratamento que a gente deu para essa situação. Vale lembrar o seguinte: essa casa aqui embaixo, o barroteamento dessa casa, todo o barroteamento que dá o suporte para o piso, ele é de madeira, obviamente centenária, muito antiga, e isso era falquejado à mão. Né? Não tinha maquinário para transformar essas madeiras roliças em madeiras plenadas, retas. Né? Então, esse falquejar à mão, transformar uma madeira, um tronco de árvore numa, de uma, de, em uma seção quadrada, Fazia com que, obviamente, nem todo ele ficava 100% plano. Né? Justamente. A gente tinha diferenças de bitolas entre uma parte do da, da, um lado esquerdo e o um lado direito, por exemplo, de uma sala, né? ou de um, de um barrote maior. Então, o que acontece é que já a gente já via identificado aqui que vários trechos lá embaixo da casa tinham cunhas, né? para justamente criar esse ajuste de nivelamento entre, entre, as, entre os barrotes. Sem contar que tinha alguns barrotes roliços também, né, Jean? Sim, então, sim. E aí é claro que essas cunhas, esses calços ajudavam a manter o alinhamento do piso. Tá? Aqui o que foi feito foi feito um, um, um macaqueamento né, dos, dos barrotes para corrigir esse desnivelamento que já, tava, já era identificado na parte interna dos pisos. Tá? É, esse desnivelamento estava causando problema nos rodapés também, que você pode ver nessa imagem que é um trecho que já está sem rodapé. Né? sofreu com isso também, os rodapés estavam descolando já da parede em função disso. Tá? Aqui dá para ver um pouco da estrutura que tem abaixo disso, essas madeiras ficam praticamente em contato com as alvenarias. Né? Isso é, pode causar um dano à madeira, mas como essa madeira é muito boa, ela não chegou a sofrer. Né? Uma madeira não de qualidade sofreria muito, né? mas não foi o caso desse aqui, as madeiras realmente são de muita, muita qualidade. Esse é um ambiente onde todo ele tinha um desenvelamento de borda, né, Gia? Uhum. Todo, todo um desinvelamento de borda é, que foi corrigido, né? Todo ele com aquele processo de macaqueamento e cunhas embaixo dos barrotes. É, são mais trechos onde a gente fez correções, também desnivelamentos, estruturas abaixo do piso, encaixes, né? Esses encaixes, essas made... essa, essa, esse tratamento da madeira, essas madeiras receberam um tratamento também, né? Antes de recolocar o, o, o piso, nesses trechos que foram retirados, as, as peças do piso. É, aqui, mão na massa, né? Como eu falei, é mão na massa, o, o, é a pessoa que está executando a obra. É, trechos também de reparo que a gente teve que fazer, né? Também nos trechos de contato entre o piso e a parede e a alvenaria. aqui uma, uma soleira que é de concreto que teve que ser refeita em função desse, desse ajuste da, é, do piso so, né subiu o piso quebrou ali a pontinha já, né? Daí teve E que aqui já tem a... uma foto vou voltar e vou passar de novo que já é a foto do trecho recuperado uhum. né tanto o piso quanto a soleira de concreto Aqui é uma foto também é legal são duas fotos que mostram o momento do macaqueamento ali à, à esquerda. Aqui do lado de cá ainda um macaqueamento com um pouco de já não não um macaqueamento em si, mas um pequeno calço embaixo da madeira e aqui o calço final com madeira e tijolo, né? Lembrando como eu já falei, toda essa casa embaixo ou ela é a fundação é de, é de pedra ou de tijolo maciço. Aqui foi usado madeira e tijolo maciço para fazer o calço do barrote. É, aqui uma foto só para exemplificar o desnível que existia, né? Desnivelamento, né? Eu tenho essa foto aqui, tem essa que é o antes. E essa aqui já é o depois. Né? É... Aqui um pouquinho também do, do lado da, da, da ideia do, do projeto da cobertura, da manutenção da cobertura. Como eu falei, não é fácil executar uma obra dessa, a mão de obra tem que ser especializada, tem que tomar muito cuidado na execução de uma obra dessa. Né? É uma obra que tem uma dificuldade de execução, dá para ver. Muita né? né? porque qualquer queda é fatal. Né? Exato, os telhados são muito altos, né? Que a gente tem uma altura muito grande de telhado. Ah, aqui só uma intervenção pequena nos trechos lado superior do sótão, com a iluminação toda de sobrepor, é, em função de uma que as paredes a maioria delas são de madeira e outra que a ideia não era não intervir, mesmo nas paredes de alvenaria a ideia era não obviamente fazer embutimento de fiação ou de tubulação, né? Então lá em cima a, a parte elétrica ficou toda exposta. É, e eu deixei essa foto aqui é a última foto, a última slide aqui. É, particularmente porque eu adoro essa luminária, eu acho ela muito legal e eu acho que isso também é uma coisa das casas históricas. É, eu acho que, é, na minha experiência de fazer esses acompanhamentos, esses levantamentos, mapeamentos, enfim e tal, é, o que eu carrego também, assim, eu acho que é, são esses pequenos detalhes que, que fazem toda a diferença, sabe? Você ter, por exemplo, uma luminária dessa na sala de casa faz toda a diferença, né? Essa luminária é quase secular, né? É, ela não é original da casa, tá? Ela foi comprada é, de maneira quase secular, na verdade, há muito, muito tempo atrás. Né? Ela é da década de 50, para comentar assim, uhum. né? uma luminária da década de 50, né? de 1950. Né? Então, assim, é, e eu queria deixar, eu vou deixar essa foto aqui, ali, porque, assim, eu acho que é, esses pequenos detalhes é que fazem a diferença numa casa histórica, sabe? Numa casa que tem valor histórico e arquitetônico. A, da nossa experiência, de tudo que a gente já fez, que a gente acompanhou... O que fica são sempre o que a pessoa usa, no final das contas. Né? Você não vê lá embaixo o barrote consertado, você não vê a, a, o trabalho que deu para consertar o telhado. Né? Você entende que você estar embaixo daquele sótão, é, sei lá, é, é, jantando, conversando, namorando, enfim, tocando violão, é, ou aqui embaixo, embaixo de uma luminária dessa também, aproveitando a casa, eu acho que isso é que faz a diferença. Usar a casa é que faz a diferença. Sabe? Eu acho que esse é um entendimento que quem tem casas é, é, que tem valor histórico, arquitetônico, tem que ter. Isso é incondicional, sabe? isso é inerente à, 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 à edificação. É, e, essa, e esse uso é que vai fazer essa edificação durar mais. Isso é um fato. sabe Você usar a casa, estar na casa, é, compartilhar a casa, sabe? compartilhar essa arquitetura, isso faz toda a diferença. E quando a gente faz uma obra numa casa dessa. Eu acho que o que fica também é o aprendizado da mão de obra, porque eles têm contato com situações que normalmente não têm, é, com tecnologias e técnicas que normalmente não são usuais, não são do cotidiano, sobretudo falando da arquitetura mais contemporânea, obviamente. Né? Então, eu acho que esse contato, esse, esse aprendizado que fica, sabe? Eu aprendo muito com todos os projetos que a gente faz, todos, sem exceção. Ah, mas é parecido um com o outro? São situações semelhantes? Claro, ah. são. Mas cada projeto nos ensina uma coisa, sabe? Esse projeto aqui, por exemplo, nos ensinou muitas situações, né? Muitas coisas aqui a gente levou para outras situações de projeto do escritório, sabe? Para a gente foi, sim, meu, até um agradecimento, porque foi um prazer realmente muito, muito grande ter podido fazer parte desse projeto, sabe? Para a gente foi um, um ganho, assim, na verdade. Ah, eu é que agradeço, Márcio, a parceria de sempre. E. E. Tem pergunta, Kelvin? Então vamos às perguntas. Aqui tem uma pergunta da Mariana Alves. Ela faz uma pergunta ao Instituto Babaetongá e como seria essa dinâmica da mão de obra para a realização desses projetos de restauro? Como seria a dinâmica ou como é a dinâmica? É como é a dinâmica como seria a dinâmica da mão de obra para realização desses projetos de restauro? Pode responder, eu posso responder também. <laughs> Fica à vontade, pode, pode falar. Olha, eu eu diria que é bem difícil, sabe? Justamente por essas coisas que o Márcio falou, na questão da paciência, da, da, da do entendimento da. da da casa a questão das técnicas construtivas que, que já não não são usuais eu eu para falar de mim encontrei bastante dificuldade assim de, de conseguir eu tive medo na verdade de contratar uma equipe que viesse aqui e fosse fazendo as coisas como aconteceu em 2014 assim que foi é, eu perdi o controle né a gente meio que perde o controle das coisas e para para ter uma obra de restauro, você precisa ter calma, paciência, olhar bem a coisa, analisar bem a situação e não, dar, e não sair correndo fazendo de qualquer jeito. É isso que, que eu tenho para mim. Né? E tu dirias o que, Márcio? Ah, eu acho que a dinâmica é, já falei um pouco isso antes, vou repetir, é o entendimento e a sensibilidade de quem vai executar. Essa calma que tu, tu comentasse, ela é essencial sabe é, por isso que quando a gente vai escolher uma mão de obra para fazer uma obra desse porte desse tipo especialmente desse tipo de restauro ela tem que ser uma escolha criteriosa sabe é, não é qualquer um que faz uma obra dessa mas também eu acho que não é um bicho de sete cabeças tem que ser feita com método né existe método para tudo certo existe método para recuperação de fachada existe método para recuperação de madeiramento método para pintura de fachada dependendo do tipo da fachada Método para pintar uma madeira, tem, tem, uma, tem, tem várias maneiras de fazer as coisas. Mas no caso das obras de restauro, tem maneiras bem específicas, sabe? Que eu acho que tem que ser respeitadas. Né? É porque desse, dessa forma tu vai estar respeitando o material, sabe? Quando tu trata bem uma alvenaria, ela vai durar mais, sabe? Quando tu entende o, o material que tu tem que colocar ali, ela vai durar mais. Porque é muito Quando... raro, né? É Exato. um material raro. Você não Quando pode tu... desperdiçar. Quando tu entende aquela madeira que está ali, o processo que foi feito, o processo de encaixe, é claro que vai durar mais. Não é por acaso que isso é feito, sabe? Eu acho que tudo tem um propósito, sabe? Tem uma outra pergunta aqui, ó, da Lilian, ela falando o que é fio de pano. É, fio de pano, na verdade, é uma, é, na verdade um, era um tecido que encapava o fio elétrico, né? Então, assim, uhum. isso... Fazia com que, claro, isso é muito, muito antigo, obviamente, isso não se usa mais, não seria nem é, mais permitido usar isso, com certeza, porque isso é muito perigoso hoje. Eu imagino que seja uma coisa, claro, totalmente inviável no, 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 atualmente, claro, mas era o que se tinha na época, né? E isso a gente encontrou aqui em alguns pontos da casa, também não em todos, mas em alguns pontos da Eu casa. Eu guardei alguma ainda... coisa como curiosidade, <laughs> espero poder mostrar. É, tem outra pessoa comentando aqui se pode passar verniz na cadela negra. É, o material que tu passou aqui qual foi exatamente? Eu passei o, o impermeabilizante o para madeira. Tá. Existem alguns materiais que você pode usar para tratamento de madeira. Tem alguns que a gente chama de impregnante de madeira, é que é um material que ele ele praticamente não fica visível. Ele impregna a madeira com esse material. Tem alguns que são a base d'água, alguns que são a base de solvente. É claro que os a base d'água são melhores, melhores porque ele vai denegrir muito men menos a, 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 desde o seu processo de fabricação até o seu processo de descarte, por exemplo. É, tem que imaginar que uma obra dessa, a pessoa vai ter que limpar o pincel depois que acaba a obra. né? É. E para onde que vai essa água? Quando ele limpa esse pincel. né? Se ela for à base de água, se tinta, as tintas, os materiais forem à base d'água, é claro que você vai ter que ter, vai ter um, um aproveitamento, ou, ou isso vai, vai acabar gerando um, um, uma, uma situação menos danosa ao meio ambiente local. Né? É, mas tem situações que não é viável né? é, que é que realmente é necessário você usar um material que vai tirar uma durabilidade maior né? enfim, tal, vai te dar uma proteção maior também, sobretudo para áreas externas tá? deixa eu ver aqui gente, eu acho que de perguntas assim é, de perguntas eu acho que foi isso aqui a princípio não sei se tem mais alguém que tem mais alguma pergunta em aberto. Bom, então não é isso? acho que é isso, né? <laughs> é... Sempre... Eu queria só fazer um, posso fazer um agradecimento? Claro. Tá? Eu queria só é, é, registrar um agradecimento aqui, tá? É, do nosso escritório, do MR Arquitetura, é, da nossa equipe toda, tá? Eu tenho certeza que tem gente da equipe com certeza assistindo essa live. Se eu não falasse isso, eles iam ficar chateados comigo. A gente fez... Foi um grande prazer fazer parte desse projeto. E eu queria também agradecer a equipe também, né? Porque a gente... É claro que a gente... Nós somos um escritório de arquitetura. A gente trabalha em equipe, né? Então, a equipe é que faz realmente a coisa acontecer, sabe? A gente está aqui, está na linha de frente, mas é a equipe que, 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 que ajuda a gente a produzir o que a gente produz, né? É, eu queria também lembrar... A vocês, se vocês quiserem acompanhar um pouco mais das coisas, é, da, da, dos nossos trabalhos, enfim, vocês podem acessar o Instagram da MRA Arquitetura, é M, arroba MRA Arquitetura, esse é o nosso Instagram, tem bastante coisa lá. Tem um pouco também sobre o projeto lá da Maquete do Museu do Mar, tem vídeos lá que são bem legais, eu acho que para aprofundar um pouquinho mais vale a pena. Também queria deixar também o um recado aqui, lembrar, acho que a Gia também ia fazer isso, mas eu vou aproveitar, que amanhã <laughs> vai ter a live da historiadora Andrea André de Oliveira, também às 20 horas, tá? E na quarta, para ela não ter que se apresentar de novo, eu vou apresentá-la, que é a live da Ganini também na quarta, <laughs> também, às 8 horas também, no mesmo aqui no mesmo canal. No mesmo bate canal. Ai, gente, muito obrigada pela presença de todos aqui que estão nos assistindo, tá? É um prazer enorme estar fazendo esse trabalho de restaurar essa casa, que é tão importante para a cidade, para o patrimônio e para o meu coração, né, principalmente. É, dizer que a gente está, através dessa casa, tornando a, a cultura de São Francisco mais viva, mais forte, né? porque aqui também acontecem eventos culturais. Essa casa também atualmente ela se encontra sede do Instituto Babaletongá, que é um instituto que fomenta a arte e cultura, em todas as suas vertentes e foi uma maneira que a gente encontrou também como instituto de colaborar com com a cidade ajudando a preservar essa casa, né? Então também quero fazer um agradecimento à minha equipe, né? Como o Márcio fez a dele, porque sem a equipe nada acontece, né? O pessoal que está aqui nos ajudando com as lives, o o Kelvin, a Patrícia, a Clerc que esteve aqui ajudando a montar o cenário, a Fabiana que trabalhou na assessoria de Imprensa, fez um trabalho excelente, o Tiago com as Artes, o pessoal que trabalhou na obra, Javan, Reuel, todo esse esforço que eles fizeram assim para levar isso adiante é, o Bernardo né, na mercenaria, que foi bem importante, as outras pessoas que trabalharam pontualmente na equipe ao longo desse ano todo, né Rafael, Tiago, outro Tiago. Enfim, foi uma, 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 assim, uma comunhão de pessoas. e também muito importante, pra, vou dizer para vocês é o, o, o pedreiro Nene, que eu conheço desde a adolescência, que o pai dele trabalhou com meu pai. Isso também é uma coisa interessante assim porque são pessoas que têm uma experiência autodidata nessa questão do patrimônio histórico, pelo tempo de trabalho, no centro histórico com com, com o patrimônio então tem coisas que a gente às vezes é, nem sonha e, e ele vem com a solução assim sabe é, é muito interessante então eu aprendi também muito nesse processo na troca com todas essas pessoas desde do do projeto né, essa questão dos materiais até com a experiência das pessoas efetivamente botam a mão na massa, né? E vão para cima e vão para baixo e estão em todos os lugares. Então, agradecer é a palavra, né? Então, eu espero vocês amanhã aqui no mesmo horário, às 20 horas, com a live da historiadora Andréa de Oliveira, que é a segunda live da série das três lives de contrapartida do projeto Revitalização do Casarão das Palmeiras. Lembrando que dia 28 de julho nós teremos uma reinauguração dessa casa com algumas surpresinhas para vocês. Até lá! Música